E aí pessoal, TK falando pra mais um vídeo do canal X-Play Go. Tamo aqui no GTA Online, GTA Online não pode faltar no canal. Seguinte, tamo aqui com esse carro novo aqui, também com um controlezinho dourado pra mostrar realmente que o bicho tá funcionando. Então eu liguei ele no PC, tá aí com esse novo carro aqui. Eu não sei bem se ele é novo carro, mas eu peguei ele aqui que eu acho que ele é o último carro da que saiu. Então é esse aqui, vou mostrar pra vocês na Legendários. Que é... cara, cadê o bicho? Tem que... esse aqui é meio bugado. É esse aqui, ó. Tá na promoção. Não sei se quando você ver esse vídeo aqui ainda vai estar, tá, mas é esse aqui, ó. Tesseract. Tesseract. Ele tá 1.695.000 doletas. E vamos testar ele. Ele é um super carro. Ele é um carro elétrico. Então vamos ver se vale a pena ou não vocês comprarem ele, tá? É, vamos lá. Vamos levar ele aqui na Los Santos pra gente customizar ele. Eu nem sei se dá pra customizar ele na... Na Benz, mas eu vou customizar aqui mesmo, tá? A gente vai deixar ele bem topzão, aquela customização padrão nossa do canal, e depois a gente vai matar o povo com ele. E depois a gente vai fazer uma corrida pra ver realmente se ele é bom ou não na customização. Então bora continuar aqui. Vamos lá, blindagem. Vamos deixar a padrão zona braba aqui. Freios, freios de corrida padrão aqui. Vamos lá. Para-choque, a câmera tá aqui na frente, então tá meio que me impedindo aqui de ver. Mas vamos lá, vamos ver os para-choques brabíssimos que tem aqui. Caraca, isso aqui é brabo, isso aqui tá vindo. Carito está pronto. Vamos ver se a criança anda ou não, né? Nossa, que é isso? Ficou muito top. Consegue aqui da criança? Tá, de noite não ficou muito, muito interativo, mas vamos abrir todas as portas. Só abre essas duas portas, é meio bosta, né? Mas vai. Agora, como eu prometi, vamos fazer uma corrida e depois vamos matar o povo aqui com ele pra ver se ele é bom ou não. Não. Foi difícil achar uma corrida, fiquei quase 2 horas, porque o pessoal normalmente só quer essas corridas Nutella, mas agora a gente vai ganhar. Vamos ver se essa criança é boa. Cara, dei sorte com uma corrida cheia, velho. Agora vamos ver se o bicho é valente ou não, né? Não liguei pra minhas habilidades, hein? Só pro carro. Então bora lá. É carro, filho. Carro elétrico, brabíssimo, brabíssimo. Eita, caraca. Tem uns travadão aqui violento. Normal. Essa corrida aqui é da raiz. Eita, zigue-zague. Oh, meu Deus. Não, filho. Eita, pega. Vai passar, não. Deve passar. Quinto, quinto. Dá pra pegar o primeiro, hein? Dá pra pegar o primeirão. Se não chegar em primeiro, o carro não vale a pena, não. Só compre se eu chegar em primeiro. Eita, porra. Caraca, o carro fica pra caramba. Eita, porra. Ganhei um gritão ali. Caraca, velho. O carro quica demais. Oh, meu Deus. Simbora que essa corrida aqui como? Raizona de Xbox 360 como? Antiga geração, cara, bagulho doido. Eita, meu Deus do céu. Não! Vai passar. Vai, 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 vai. Caraca! Eita, meu Deus do céu. Vira, vira, vira. Agora deu ruim. Sei não, hein, sei não.
Véi, tô muito ferrujado. Caraca, nunca mais joguei corrida como. Agora dá essas merda aqui. Esse ganho daqui eu vou passar. Vai. Uai, o cara saiu, velho. Que isso, porque eu passei ele. Tá maluco, penúltimo. Que isso? Só compre se eu chegar em primeiro. Eita, meu Deus do céu. Não capota, filho. Vambora. Vambora que ainda dá pra chegar em penúltimo. Vou chegar em última sacanagem. Ah não, o cara vai acabar saindo. Quer ver? Tá maluco. Deus que me livre. Caraca, quase tomei NC. Sei lá, hein. Assim, o carro é bom sim, o carro é bom pra corrida, mas é que eu tô meio enferrujado, ué. Então, pelo menos pra corrida ele tá bom. Agora vamos ver no mata. Chegando aqui com malandramente no maluco aqui em pausa. Cadê o maluco? Ah, o maluco tá aqui, ó. A gente mata o cara. Morreu. Mas dá PM, velho? Que isso? Como é que dá PM? É, realize o salto maior distância em um veículo terrestre. Isso aqui é moleza, ó. Isso aqui é um típico bagulho doido. É um carro pro dia a dia, então a gente tem que fazer como? Tem que ficar em primeiraço aqui. O carro tem que passar em todos os desafios aqui. Tem um maluco aqui, ó. Ih, o maluco tá com recompensa. Vou matar esse maluco aqui. Tira logo a recompensa dele. Calma aí, viagem. Não, miserável. Não é pra entrar no meu carro, não. Ele vai me matar, quer ver? Morre, capeta. Caraca, que lag é esse? Tá maluco? Morre logo, viado. Ah, não morreu. E o carro não ajudou em nada, na moral. Não ajudou em nada. Acho que foi mais pelo lag mesmo. Agora aqui é... Largo aço. Que isso? Deu não? 81. Como é que esse cara deu 1000 e porrada? Esse cara... Ah, esse cara é hack. Só pode. Ainda vem um maluco ali, ó. Ai, cara. Nossa. Então é isso aí, galera. Acabei perdendo o carro. O GTA tá muito bugado. É hack pra tudo quanto é lado. Vocês viram, né? Então é isso aí. Se vocês gostaram desse vídeo aqui, deixa aquele like. Se inscreva no canal se você não é inscrito. Curte a nossa página no Facebook. O link é na descrição. Se vocês acham que vale a pena esse carro aqui, vocês compram. Se acham que não vale, eu acho que não vale. Mas é com vocês, beleza? Eu testei o carro e é isso aí. Valeu, falou.